Olá, sejam muito bem-vindos ao capítulo de hoje da novela Pega Pega. Não esqueçam de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações. Quarta-feira, 22 de setembro, no capítulo de hoje. Depois de Malagueta revelar para Sabine que o melhor jeito para ela assumir a parte de Eric na empresa é tomando para si a guarda de Bebete, a empresária vai afirmar para o namorado que afastar a filha do pai não será uma tarefa fácil. Pensando na melhor solução, ela vai dizer: se ele fosse preso, por exemplo. Malagueta então vai sugerir usar as provas do acidente da Mirella e Sabine, pensando em um plano, vai completar. Se essas provas aparecessem com o Eric, ele estaria encrencado, porque isso mostraria que ele trocou as provas durante o processo. Vitor vai questionar se a mãe de Dom está pensando em incriminar o sócio, mas colocando o rapaz na jogada, ela vai dizer: você não, nós. Se algo for feito contra o Eric, nós vamos fazer juntos. Com medo, Malagueta vai tentar fugir da participação no plano da namorada e vai dizer que ele teve a ideia, mas que não quer fazer parte de algo tão perigoso. Pedrinho vai à casa de Arlete sem avisar e é recebido por Prazeres e Elsa. O avô de Luísa surpreende as tias de Júlio ao informar que foi ao local procurar por Arlete. Ao ser avisada da visita, a mãe do garçom fica sem entender nada, mas resolve conversar com Pedrinho para entender o motivo da visita. Ao encontrar a taxista, Pedrinho vai agradecer pelos conselhos que ela deu a ele sobre Rúbia e, muito sem graça, vai dizer que, mesmo não se dando muito bem com Arlete, precisa admitir que a mãe de Júlio o ajudou a não perder sua grande amiga. Surpresa com a atitude de Pedrinho, Arlete vai dizer: se você ainda pode se modificar a essa altura da vida, então acho que você tem salvação. Muito sem jeito, Pedrinho vai tomar uma atitude e vai convidar Arlete para jantar. A conversa dos dois vai ser interrompida com a chegada de Júlio, que vai perguntar para sua mãe se o avô de Luísa foi ao local para importunar ela. Incomodado com a presença do rapaz, Pedrinho vai chamar Júlio de bandido e vai ser repreendido por Arlete, que sai em defesa do filho. Dando um fim na discussão, a mãe do garoto vai expulsar o avô de Luísa de sua casa, sem dar uma resposta para o convite feito por ele para jantar. Com a saída de Pedrinho, Júlio vai desconfiar da relação entre a mãe e o ex-dono do Carioca Palace. Deixando a mãe sem jeito, ele vai dizer: vocês estão ficando amigos? Porque eu entrei achando que vocês estavam brigando, mas no fundo tinha até um clima, né? Em seguida, Arlete vai ser questionada por Elsa e Prazeres se a irmã irá aceitar o convite de Pedrinho para jantar. As duas confessam ter escutado a conversa dos dois escondido, mas ficam sem a resposta de Arlete, que tenta fugir do assunto. Encontrando com Luísa no escritório de Eric, Antônia vai ficar sabendo que o empresário brigou com Ataíde por conta do inquérito de Mirella. Muito surpresa, a policial vai questionar se o confronto entre os dois serviu para alguma coisa. Agitado, Eric vai responder: serviu, deu para perceber que o Ataíde está escondendo alguma coisa. Ele está fingindo que se esqueceu. Tentando dar um novo rumo às investigações, Antônia propõe entregar o processo na mão de um investigador terceirizado, que é amigo dela. Eric concorda com a proposta, mas pede que tudo seja feito no mais absoluto sigilo, bem longe de Bebete. Esbanjando a herança que ganhou, Sandra Helena leva sua mãe e Aníbal para conhecer o Carioca Palace. Muito animada, a moça banca uma suíte de luxo para o casal. Logo em seguida, ela leva os dois para curtir o dia na piscina do hotel. No fim do dia, ao se despedir da mãe e do padrasto, Sandra Helena vai ser abordada por Eric e questionada sobre a quantidade de dinheiro que ela disse ter além da herança. Surpreendendo o empresário, a ex-camareira vai dizer que irá se livrar do dinheiro para pagar uma promessa. Tentando arrancar mais informações dela, Eric vai convidar Sandra Helena para tomar um drink, mas vai ser despistado pela moça. Logo em seguida, ele vai ligar para Domênico e marcar um encontro com o policial para revelar o que descobriu.
Já na delegacia, Eric vai contar a Domênico que Sandra Helena mencionou que possui uma grande quantidade de dinheiro e revela que a moça está decidida a se livrar da grana no dia seguinte. Depois de dispensar o empresário, Sandra Helena vai até a sala de Douglas e invade o computador do gerente do hotel. Com um plano misterioso, a ex-camareira vai imprimir uma lista contendo informações sobre todos os funcionários do Carioca Palace. Ao chegar em seu quarto, ela prepara diversos envelopes para serem destinados aos funcionários do hotel. Lourenço vai ao encontro de Luísa no Rubistrasse para conhecer onde a sua ex-namorada trabalha. Ao conversar com ela e relembrar o passado, o rapaz vai tomar a iniciativa e dar um beijo na esposa de Eric. Furiosa, ela vai afastar o ex-namorado e exigir que ele suma de uma vez da sua vida. Logo após, Eric vai buscar Luísa no trabalho e não vai gostar nem um pouco da presença de Lourenço no local. Ao voltar para o Carioca Palace, Luísa decide revelar tudo para o marido e diz: "Eu não devia te contar, meu amor, mas o Lourenço me beijou." Revoltado, Eric vai responder: "O quê? É um safado, né? Eu sabia. Desde que chegou, ele está te cercando. Eu achei que a gente estava bem. Ele tem espaço, Luísa?" A neta de Pedrinho vai acalmar Eric e dizer que ama muito o marido. No dia seguinte, Sandra Helena se prepara logo de manhã cedo para dar continuidade à promessa que fez para o santo e é abordada por Eric na recepção do hotel. Tentando armar uma emboscada para a ex-camareira, o empresário vai pedir uma carona para a moça, alegando que seu carro está com defeito. Sem resistir, Sandra Helena vai acabar aceitando o pedido. Ao sair do hotel, Eric vai dar um sinal para que seus seguranças sigam o carro em que ele está com Sandra Helena. Antes de sair do carro, Eric vai esconder um celular no carro da moça para poder rastrear os passos da ex-camareira. Logo em seguida, ele vai ser resgatado pela sua equipe e vai seguir os rastros do carro de Sandra Helena até o aeroporto. Ao notar o destino da moça, Eric liga para Domênico e avisa que ela pode estar tentando pegar um avião para fugir do país. O investigador aciona Antônio e sua equipe e todos partem para o aeroporto para tentar interceptar Sandra Helena. Sem saber que está sendo seguida, a ex-camareira vai até o armário onde escondeu sua parte dos dólares do roubo do Carioca Palace e retira a mala que está guardada no local. Antônia vai lembrar que Agnaldo confessou ter escondido seus dólares no guarda-volumes do aeroporto e vai deduzir que a camareira fez o mesmo. Ao confirmarem com um funcionário que disse ter visto a moça passando pelo local com uma mala rosa, os policiais, acompanhados de Eric Ribeiro e sua equipe, resolvem voltar a seguir os rastros do GPS do celular que está no carro de Sandra Helena. Ao final do capítulo, decidida a se livrar da grana, Sandra Helena coloca um pouco do dinheiro roubado em envelope e resolve enviar para os funcionários do Carioca Palace. Esse foi o resumo de hoje da novela Pega Pega. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like no vídeo, se inscrever em nosso canal e ativar as notificações. Obrigada por assistir o vídeo e até o resumo do próximo capítulo.